Oi pessoal, tudo bom? Eu sou a Fabiana Ghisolfi, sou artista de flamenco aqui em Campinas, professora de baile e dançarina e estudo temas ligados a flamenco e literatura. Eu sou graduada em letras e tenho um particular interesse na inserção do flamenco na poesia do João Cabral de Melo Neto e do Murilo Mendes. Antes de prosseguir com essa aula, eu vou fazer uma breve audiodescrição para que todo mundo possa me ver. Eu sou uma mulher branca, uso óculos, tenho 43 anos, tenho olhos castanhos, cabelo crespo, comprido, estou usando uma blusa preta, sem mangas, atrás de mim uma parede azul muito clarinho, e ao meu lado direito uma janela. Bem, para introduzir o tema da nossa aula, eu gostaria de dizer que o flamenco é uma arte que mantém um vínculo estreito com a literatura, sobretudo, evidentemente, com a literatura espanhola. Muitos escritores e poetas se envolveram com o flamenco. Um caso bastante conhecido é o de Federico García Lorca. E há também uma relação de reciprocidade na medida em que muitos artistas de dentro do flamenco bebem da fonte da poesia e da literatura. Como artista brasileira, me chama muito a atenção o fato de que dois dos nossos maiores poetas do século XX tenham inserido o flamenco em sua obra. E é sobre isso que nós vamos falar aqui hoje. Então sejam todas, todes e todos muito bem-vindas, bem-vindes e bem-vindos para essa aula intitulada O Flamenco na Literatura Brasileira. João Cabral de Melo Neto e Murilo Mendes nutriram grande interesse pela Espanha, pelas artes espanholas, sua literatura, seu idioma e pelo flamenco. Ricardo Souza de Carvalho, pesquisador da USP, realizou um detalhado estudo sobre o envolvimento dos dois poetas com o país ibérico, A Espanha de João Cabral e Murilo Mendes, publicado pela editora 34. Na imagem, vemos Murilo, Maria da Saudade, sua mulher, e João Cabral no tablado Torres Bermejas, em Madrid, nos anos 60. Vejamos agora um pouco da biografia dos poetas. Murilo Mendes. Na foto, o poeta idoso aparece tirando o chapéu num gesto de saudação. Ele era mineiro, nascido em 1901, em Juiz de Fora. Seu gosto pela Espanha vinha desde a juventude. Uma das grandes tristezas do Murilo foi não ter residido lá. Em 1956, ele teve o seu visto negado para ingressar como professor por ser um opositor ao regime franquista. Porém, viajou ao país diversas vezes. Murilo faleceu em Roma no ano de 1975. Ele escreveu 2 livros dedicados à Espanha, um livro de poemas, Tempo Espanhol, de 58, e Espaço Espanhol, de 69, um livro escrito em prosa. João Cabral de Melo Neto. Na foto, vemos o poeta, também já idoso, com o rosto apoiado em uma das mãos e os olhos fechados. Cabral foi poeta e diplomata brasileiro, nascido em Recife, Pernambuco, em 1920. Ele ingressou no Itamaraty aos 25 anos, iniciando uma carreira que durou de 1945 a 1990. Como diplomata, ocupou postos em diferentes países, sendo a Espanha o lugar onde permaneceu por mais tempo. Das cidades espanholas, a que mais o impactou foi Sevilha. São inúmeros os poemas dedicados à cidade andaluza. Cabral faleceu no Rio de Janeiro em 1999. Ele publicou diversos livros com poemas espanhóis, datados entre 1954 e 1993. Entre eles estão Paisagem com Figuras, de 55, Quaderna, de 59, esse livro é dedicado ao Murilo Mendes, A Educação pela Pedra, de 65,
Museu de Tudo, de 74, Agrestes, 85, Crime na Calle Relator, 87 e Sevilha Andando, 93. A relação de João Cabral com a Espanha é bastante conhecida entre os artistas do flamenco brasileiro. Sua poesia configurou um paralelo único entre o sertão pernambucano e as paisagens espanholas. Vejamos o poema Autocrítica, publicado em A Escola das Facas, em 1980. Só duas coisas conseguiram desferi-lo até a poesia: o Pernambuco de onde veio e o onde foi, Andaluzia. Um o vacinou do falar rico e deu-lhe a outra, fêmea e viva, desafio demente, em verso, dar a ver sertão e Sevilha. João Cabral amou a cidade de Sevilha, a luz, a festa, o mundo taurino, as mulheres sevilhanas. Cabral percorreu as ruas da cidade com intimidade e são inúmeros poemas a ela dedicados. Em Sevilha, aproximou-se mais ao flamenco, conheceu-o a fundo e amou o cante, desde artistas anônimos aos mais famosos, como Antônio Mairena, Bernarda e Fernanda de Utrera, Laninha de los Peines e Manolo Caracol. Seu conhecimento sobre o flamenco e a corrida de touros deu origem a uma fantástica lição de poesia explicitada em textos como A Palo Seco, Alguns Toureiros e Estudos para uma Bailaora Andaluza. Oi pessoal, voltei então para a nossa aula. Bom, no estudo do Ricardo de Carvalho, a gente vê que a Espanha ocupa um lugar central na poesia do João Cabral de Melo Neto e que o mesmo não acontece no caso do Murilo Mendes. Mesmo assim, em Tempo Espanhol, que foi o livro de poemas do Murilo, surgiram ali algumas mudanças, como por exemplo, formas mais medidas e uma linguagem mais enxuta e objetiva. O Haroldo de Campos escreveu um artigo sobre isso, ele chama esse processo de substantivização. Eu vou ler para vocês agora alguns poemas em que o cante flamenco aparece. Eu vou começar com um poema chamado Diálogo, que foi publicado em Paisagem com Figuras, do João Cabral de Melo Neto. Esse livro, ele foi um dos primeiros livros em que a coisa da Espanha apareceu na poesia do João. O canto da Andaluzia é agudo como seta, no instante de disparar, ainda mais aguda e reta. Mas quem atira essa seta de tão penetrante fio, pensa que a faca melhor é a que recorta o vazio. Mas o timbre desse canto, que acende na própria alma, o cantor da Andaluzia procura-o no puro nada. Como a procura do nada é a luta também vazia entre o touro e o toureiro, vazia embora precisa, em que se busca afiar em terrível parceria no fio agudo das facas, o fio frágil da vida. Então, no poema, o cante flamenco, ele é agudo e reto e preciso como uma seta e corta como uma faca, uma lâmina. Essas palavras, elas são recorrentes no vocabulário do João Cabral. O Cabral era um poeta minimalista, ele tinha um exercício de repetir as palavras, as 20 palavras, sempre as mesmas, que aparecem num poema chamado Lição de Poesia. Eu vou ler para vocês agora um poema do Murilo. Ele é dedicado à mítica cantaora Laninha de los Peines. Sua voz, esta é a própria flecha da alma, vertical na sua origem, forçada a se transformar em curvas, abrindo a lamentação que nasce no deserto anterior,
e provoca a sua passagem o eco andaluz. Tem alguma coisa do Cabral ali, não tem um diálogo com o poema que a gente acabou de ler? Essa flecha da alma. Olha só, eu vou ler agora um outro poema do Murilo. Esse poema se chama Tempo de Cante Flamenco e ele é dedicado à memória de Antônia Mercé, La Argentina, uma das maiores precursoras do baile flamenco. 1. Andaluzia. Nos teus pátios, o eco rouco do flamenco, minuciosamente elucidado, grito rigoroso de queixa espessa, o espaço de aridez, súbito, o timbre íntimo do sangue, apelo martelado, mecânico. 2. Eu no flamenco, sinto o som próximo, sinto o átomo do som, e no gregoriano. Eu no flamenco, Espanha esdrúxula de sopro orgânico, encontro, e me sei. Então, nesse último texto, o canto flamenco é espesso, árido, termos que remetem ao vocabulário cabralino. A voz materializa-se e ele chega a sentir o átomo do som. No poema dedicado a Niña de los Peines, a voz dela é como uma flecha da alma, como a seta de Cabral, um mestre na precisão, no corte e no polimento do poema. O Murilo foi uma das influências do Cabral, mas depois parece que essa relação se inverteu um pouco. Inclusive isso aparece no estudo que eu citei. Um exemplo incrível do trabalho com a linguagem do João Cabral é o poema A Palo Seco. Eu vou ler também alguns fragmentos. Vamos lá. Se diz a palo seco, o cante sem guitarra, o cante sem, o cante sem mais nada. Se diz a palo seco, a esse cante despido, ao cante que se canta, sob o silêncio a pino. O cante a palo seco é o cante mais só, é cantar num deserto devassado de sol. É o mesmo que cantar num deserto sem sombra, em que a voz só dispõe do que ela mesma ponha. O silêncio é um metal de epiderme gelada, sempre incapaz das ondas imediatas da água. A pele do silêncio pouca coisa arrepia. O cante a palo seco de diamante precisa. A palo seco existem situações e objetos. Graciliano Ramos, desenho de arquiteto. As paredes caiadas, a elegância dos pregos, a cidade de Córdoba, o arame dos insetos. Eis uns poucos exemplos de ser a palo seco, dos quais se retirar higiene ou conselho, não o de aceitar o seco por resignadamente, mas de empregar o seco porque é mais contundente. A palo seco é o cante sem acompanhamento musical, certo? É o cante a capela. O João Cabral via nessa forma de cantar flamenco uma espécie de luta entre a voz e o silêncio, semelhante à luta do toureiro e do touro, que apareceu também em diálogo. Aqui, a voz flamenca é novamente representada como algo que corta, certo? Ela tem que abrir o silêncio, tem que rasgar o silêncio. Nessa luta, e no caráter extremo e solitário do cantaor, quando ele canta palo seco, o poeta encontrava semelhança com o ato de escrever. E esse, sim, é o principal objeto da poesia do João Cabral de Melo Neto. É o tempo inteiro, ou quase a maior parte do tempo, a metapoesia, a poesia falando dela mesma. O
mesmo Haroldo de Campos, que escreveu um artigo sobre a poesia do Murilo, também escreveu sobre João Cabral. E sobre esse poema ele diz: A Palo Seco pode ser considerado um poema-lema de todo o poetar cabralino, em sua dureza e em sua enxutez, em seu cortante laconismo, que é a coisa da concisão, da brevidade. A lição de poesia extraída do Cante a Palo Seco apareceu explicitada no poema, no final do poema, não é? Empregar o seco porque é mais contundente. O João Cabral inseriu também o baile flamenco em sua poesia. Em Estudos para uma Bailaora Andaluza, a dançarina é comparada a diversos elementos. No poema, esse poema é dividido em 6 partes, né? E a gente consegue perceber como ele teve um claro entendimento do jogo cênico estabelecido. A importância do ritmo, o taconeio, os movimentos dos braços, a expressão da intérprete, mas também o diálogo entre o baile e a guitarra. Quando está taconeando, a cabeça atenta inclina, como se buscasse ouvir alguma voz indistinta. Há, nessa atenção curvada, muito de telegrafista, atento para não perder a mensagem transmitida. Mas o que faz duvidar possa ser telegrafia, aquelas respostas que suas pernas pronunciam, é que a mensagem de quem, lá do outro lado da linha, ela responde tão séria, nos passa despercebida. Mas depois já não há dúvida, é mesmo telegrafia. Mesmo que não se perceba a mensagem recebida, se vem de um ponto no fundo do tablado ou de sua vida, se a linguagem do diálogo é em código ou ostensiva, já não cabe duvidar, deve ser telegrafia. Basta escutar a dicção tão morse e desflorida, linear numa só corda, em ponto e traço concisa, a dicção em preto e branco de sua perna polida. Adoro esse poema. Bom, o João Cabral gostava do baile flamenco porque tornava visual a música, ou seja, a dança, ao corporificar o som, chegou ao seu sentido principal. O João Cabral era um poeta totalmente visual. De acordo com a Dani Zil, autora do Gesto Flamenco, o som aparece desenhado no corpo dos dançarinos. Essa conexão com a música que o João Cabral captou tão bem é uma das principais características do baile flamenco, de acordo com a Dani. De maneira muito singular, a dança está absolutamente integrada à música, existindo uma série de códigos de comunicação entre músicos e bailarinos. Assim, vê-se que a atitude musical dos corpos dos intérpretes não deixa dúvidas sobre ser um diferencial do ponto de vista de criação coreográfica para o baile flamenco. Bom, para finalizar, eu vou ler um trechinho de um poema do Murilo. É o final do poema que se chama Granada. Muito impactado durante a sua passagem pela cidade andaluza, ele fez uma belíssima descrição do seu sentimento diante da música e da dança flamenca. Distingui na noite de Granada o sol, o fogo central da terra, comunicando a gana da vida a qualquer um. Distingui o sol da noite demarcar torres vermelhas. Vi gitanos dançando nas galerias secretas do Albaicim. Tocados pelo duende e o sol da noite, inventam sem cessar o canto e a dança. Homem, mulher e criança inventam o ritmo. Os minutos aumentados aprestavam os dentes e tive gana da vida.
não quis morrer para sempre. Lindo isso, né? Bom, ao converter o flamenco em poesia, o Cabral e o Murilo captaram com precisão o núcleo, o âmago do que é o flamenco, né? Ou em termos deles próprios, o caroço do João Cabral, que está lá em Intimidade do Flamenco, ou o átomo do Murilo. Recentemente a Silvia Canari me falou, eles captaram bem a coisa do minimalismo do flamenco, né? Eu costumo dizer que o João Cabral é um dos meus principais maestros de baile, pela precisão das palavras e nessa preferência pelo pouco e extremo. Eu vou encerrar por aqui, deixo então um incentivo para que vocês leiam muito, leiam sempre, vários poetas, porque afinal é tarefa deles traduzir em palavras aquilo que muitas vezes a gente não consegue, a gente sente, mas a gente não consegue dizer em palavras. Na descrição do vídeo vai ficar então um link para um documento com os poemas que eu mencionei aqui na íntegra, tá bem? Eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima!